Meu Deus, os animais, gente. Não é pra tirar, não. Trisca, trisca, trisca no índio, trisca. Trisca no índio, trisca. Avança ali, avança ali. Dá pra tirar, ai, do céu. Trisca no índio, trisca. Avança, avança, faz a linha, faz a linha. Aqui. Aqui, ó. Não é pra... Não é pra... Pra tá tirando aqui, pô. Tá aqui, ó. Tá vendo aqui, procurador? Tá vendo aqui isso aqui, pô? Tá vendo isso aí? Isso é desrespeito. Pega. Pega. Cadê a mãe? Guilherme. Cuidado, Mike. Cuidado. Entra, Guilherme. Entra, Guilherme. Meu Deus do céu, cara. Por que que vocês estão com medo? Vem pra cá, vem! Vem tomar café aqui que eu tô fazendo meu café e vocês destruindo minha casa! Pode vir! Não tem medo de mim, não! Eu não roubei essa terra, não! Essa terra era nossa! Pode vir! Vem todo mundo aqui! Ninguém tá com nada mais! Ninguém tá com arma! Ninguém tá com... Com petralhadora, ninguém tem revólver, ninguém tem faca, ninguém tem nada não. Pode vir. Mais um morador daí que não sabe como é que nós vivemos aqui na comunidade. Que nem destruir a nossa terra. O morador aqui é de São Paulo, nem daqui do estado de Roraima, né? Vocês que estão com medo, por que não chega tudo aqui na onde eu estou morando?